O Acreano mandou. Aí, Carilli, o Diniz, na passagem pelo São Paulo, emplacou o dinizismo, que além de uma religião, é um estilo de vida. Mas qual seria o nome da forma de jogar do Carilli? Carilismo? É, isso daí na época, e repetindo, eu fiz cinco anos como técnico agora principal, em janeiro. Cinco anos, muita coisa aconteceu na minha vida assim. Então, estou num processo de aprendizado muito grande, né? E não tem problema nenhum em falar isso. Em 19, eu tive que ser. É, negócio de retranqueira, essas coisas eu tive que ser porque era o que tinha que ser e acabou sendo muito positivo falando de resultado jogou bonito não mas vamos falar de resultado campeão paulista que não é fácil é, semifinal do sul americano enfim e isso pegou de uma forma no Santos agora pelas características que eu tinha mudou um pouquinho né Arábia Saudita não se falam isso porque as duas vezes que eu joguei lá eu tinha jogadores para jogar diferente uhum. É um, é, quando eu volto para o Corinthians, eu estava em quarto no Aluerda, quando eu, eu fui mandado. Em, é, eu terminei a temporada em terceiro. Né, não sendo um dos melhores times lá, mas na parte de cima. Então isso ficou muito forte. Né? É, e, e usaram muito isso, né? Carilismo, essas coisas assim por conta de 19. Lá vem essas ideias, mas ficou muito forte por conta de 19 e não tem problema nenhum em falar isso de, de respeitar a característica dos jogadores, que nem a gente já falou aqui, uhum. para que a gente tenha um resultado legal. É e é engraçado porque é, a gente a estava gente falando aqui de como o futebol funciona e tudo mais que tem muito a ver com o resultado e aí você está me falando que mesmo com o resultado os caras achavam um lugar para bater né que era chamar de retranqueiro e tudo mais mesmo vindo o resultado que é o que é a princípio o mais Abel, importante Abel Ferreira é Abel Ferreira, coisa, coisa é, aqui é. é, nem você perguntar para mim hoje sobre o Abel Ferreira Fábio ele gosta de jogar assim ou ele tá jogando assim porque o Palmeiras tem que jogar assim? Uhum. Eu não sei te responder. Se um dia eu sentar com ele e conversar e ele me abrir, Pô, eu gosto de jogar assim, mas o Palmeiras eu acredito que assim tá dando resultado. É... Essa questão do retranqueiro, só pra voltar. Não era <laughs> o time. Dói você esse lançar retranqueiro. Não dói, hein, cara. Não dói, <laughs> não dói, não dói. Não dói. É... 17. Não foi o time que ficou mais com a bola no pé. Uhum. Mas foi o time que mais trocou passe no campeonato. Sim. De, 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 de triangulação, de ficar perto, de ter um trabalho, um entendimento dos atletas. Uhum. É, em 2018, eu perco o Jô e tenho que fazer ali é, um 4-2-4. Eu não tinha um 9. Então jogava Cleisson de um lado, Romero com Jadson e Rodriguinho. Então tem gols aí. É, muitos gols ficando 40 segundos com a bola. Tem um gol contra o Palmeiras que ficamos 1 minuto e 23 com a bola. sem o Palmeiras tocar, um gol contra o Paraná Clube lá. Um, um minuto e 17 com a bola. Então era uma ideia independente do time, tanto um clássico como um time de menor expressão, que era o Paraná. Era uma ideia, e, e para mim, no meu período como técnico, foi o, o ano que mais jogou bonito. Foi o ano de 18 de ficar com a bola, de, de, de trocar, de ficar. né